Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje vai ser o quê, gente? Faxina, graças a Deus. Mês de novembro é bem corrido na loja. Novembro e dezembro, né, gente? A gente tá na Black. E nem postei 2 vídeos semana passada, até peço desculpas a minha ausência, gente. Mas ando bem cansadinha quando eu chego em casa. Mas vamos lá, gente. Hoje é minha folga, segunda-feira, depois do final de semana aí do feriado. E vou mostrar pra vocês como que tá aqui o apartamento, gente. Preciso lavar tapete, porque a gente vem da rua, né? Preciso aspirar ele, depois pôr pra lavar. Fazer algumas coisinhas, vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Ó, gente, a sala tá assim, além de tá sujinha, tá bagunçada. Tomei café ali. A zona, pano sujo. Gente, o tapete tá podre, tá sujo. Eu vou dar uma bela de uma aspirada nele. E aí eu vou pôr pra lavar na máquina. Tem as coisas pra guardar ali, sofá eu vou aspirar. Tem roupa do Diogo aqui, sapato ali. O quarto tá assim. Ai, toalha, gente, esqueci de tirar dali. Bem a realidade, né? Preciso arrumar esse quarto, passar um pano bem limpinho aqui, tirar pó, enfim. Só o jogo de lençol, gente, que eu não vou trocar. Eu vou trocar quarta ou quinta-feira, tá bom? O banheiro eu vou dar uma lavada. Não tá muito sujo, porque o Diogo lavou no domingo passado. Mas preciso dar uma lavadinha nele, uma organizada. O quarto do Paulo tá arrumadinho, gente. Vou passar só um pano. Ele vem quarta-feira, graças a Deus. Não aguento mais ficar sem ele. Ele tá lá há mais de uma semana e meia na casa do pai dele, gente. Eles fizeram um teste pro Covid, que eles estão com suspeita, né? Mas sai quarta-feira. O exame dele sai quarta-feira, gente. Ele fez anteontem e sai quarta-feira o resultado. Tô torcendo, gente, pra que dê negativo. Crianças normalmente são assintomáticas, né? Ele não tá sentindo nada. Mas se Deus quiser, não vai ser nada, gente. Então ele volta quarta-feira aqui pra casa. Não aguento mais, gente. Chega, o coração tá angustiado, o meu do Diogo. Bom, vamos lá, né? Aqui tá assim, bem bagunçado. A cozinha, gente, ela tá... Não tá... Vocês sabem que a gente não anda fazendo muita comida aqui. Então é mais passar um pano no balcão. Passar um paninho no chão. Eu preciso, ó, jogar isso aqui fora. Eu vou dar uma limpadinha nessa geladeira aqui hoje, gente. Porque talvez eu vá no mercado hoje comprar as coisinhas do Paulo, né? Comprar as coisinhas de higiene, de limpeza. Preciso dar uma limpadinha no fogão. A cozinha que tá menos bagunçada. Tirar lixo, enfim, gente. É isso, vou começar aqui organizando meu quarto pra poder passar um pano e já livrar ele. E depois eu já vou pro banheiro pra finalizar ele. Que o banheiro é o que eu acho que mais demora, né? Mas primeiro, antes de tudo, eu vou aspirar esse tapete aqui. E vou já colocar ele pra bater, né, gente? Aproveitar o sol, né? Ó, meia aqui, tudo bagunçado, gente. Bem a realidade, né? Vou aspirar esse sofá. Enfim, gente, vamos passar o dia aqui comigo. Mais tarde, se eu for no mercado, eu vou gravar um outro vídeo pra vocês. Eu prometi pra vocês também, gente, fazer um casal responde. Vou ver se eu gravo essa semana. E não, gente, não fiz química no cabelo, que algumas pessoas perguntam no Instagram. Não fiz química, misericórdia. Só porque tava frio e aí eu acabei fazendo escova nele. Só pra não ficar molhando todo dia. Mas olha o tamanho que ele tá, gente. Tá bem grande, né? Ele tá bem sujo. Eu não lavei ele hoje porque ainda, né? Porque o meu chuveiro, gente, fez um barulhão tão grande. Explodiu, fez puf. Aí eu tô com água gelada, então tomei banho de corpo só, não lavei o cabelo, né? Mas é isso, gente. Estou aqui assistindo uma série. Uma série que eu já assisti muitas vezes, mas eu amo. E bora lá pra mais um dia comigo, gente. I'm feeling so hollow. Don't you know? Don't you know? I'm living in shadow. Don't you know? Don't you know? I fell for fool's gold. I fell for fool's gold. What did I know? What did I know? I fell for fool's gold. I fell for fool's gold. What did I know? What did I know? You a fool's gold. Yes, I did.
for love. Yes, I did it all for love. Oh, they say fools believe in it, so I guess I'm one of them. Oh, don't you know I fell for fools gold, I fell for fools gold. What did I know? What did I know? I fell for fools gold, I fell for fools gold. What did I know? What did I know? You were fools gold. Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did. Eu vou mostrar pra vocês o que eu já fiz. Como eu comecei a limpar o tapete, enfim, já dei início na limpeza da sala. Ó, então aspirei todo o sofá, esfreguei todas as cadeiras, limpei o chão ali, já limpei o rack todinho, tá? Aspirei ali, passei pano, já limpei a mesa, esfreguei ela todinha. Aí agora passei lustramóvel, então tá bem limpinha. E, infelizmente, gente, meu aspirador queimou, não sei porquê. Enfim, faz parte, né? Aí aqui eu varri aqui o quarto do Paulo, então vou passar só um paninho, já descer as coisas já, tá? E vou aqui pro meu quarto, já pra arrumar a cama, já tirar um pó, passar pano, enfim. Aí o aspirador eu vou mandar arrumar, né? Eu acho, gente, que é porque tá sem o filtro, né? Eu tô usando o guardanapo. Deve ter entrado alguma coisa no motor, porque ele começou a fazer um barulho estranho. E aí ele queimou, gente. Mas tá bom, guardei aqui, vou mandar na assistência. Vou guardar todas essas coisas aqui e já vou pro meu quarto, tá bom? A cozinha tá assim, essa zoninha. Sempre vou jogando a bagunça de um lado pro outro. Tá, eu vou agora aqui pro meu quarto. Quarto finalizado, gente, tá tudo limpinho. Só o jogo de cama que eu falei pra vocês que eu vou trocar entre quarta e quinta. Ó, tudo limpinho, passei pano no chão, tirei pó ali das coisinhas. E desculpa esse barulho, gente, de fundo, é que o pessoal tá tirando o mato do condomínio. Então tá tudo limpinho o quarto. O quarto do Paulo, como eu mostrei pra vocês, também tá organizado. A sala aqui, só vou colocar as coisas no lugar, tudo bonitinho. E agora, gente, eu vou aqui pra cozinha, que eu quero lavar as prateleiras da geladeira, então já vou vir pra cozinha. E como sempre, por último, ficou o banheiro, infelizmente. Mas eu juntei todo o lixo. Gente, tava sujo mesmo. É que eu tive até vergonha de mostrar pra vocês o pó que saiu. Agora eu vou vir aqui pra cozinha. A geladeira visualmente não tá suja, mas preciso tirar essas coisas, jogar fora. E ó, pra vocês terem noção, ó. Tá tudo sujo, tá vendo? Então preciso dar uma limpadinha. Vou uma limpada rápida também. Acho que nem vou tirar esses aqui, porque eu acho que com um detergente aqui eu já consigo limpar.
Então é coisa rápida, jogar essas coisas fora. Daqui a pouco aqui o tapete finaliza. Se vocês tiverem bastante dúvida referente ao tapete, né? Eu lavo no algodão mais, não coloco pra secar. Vou colocar na máquina normal, tá? E o produto que eu uso, gente, é sempre o mesmo, tá? Eu gosto de usar o líquido, então teve gente que falou que manchou o tapete, enfim, acho que também por causa de resíduo de sabão, tá? E aí, quando finalizar aqui, eu vou estender e eu mostro pra vocês, que no último vídeo eu não mostrei. E uma outra dúvida que vocês tiveram bastante, gente, de bambu. Ó, a gente tá usando normal, é que o Diogo sempre lava a louça, ele não deixa acumular. Vocês podem ver, ó, gente, nada de mofo, nada, gente, nada, nada. Claro que eu não deixo aqui ficar ensopado, né, não deixo ficar a louça aqui. Tem esses pezinhos que protege. Isso aqui é mancha, gente, do próprio bambu, tá vendo? Então não tem nada, graças a Deus, por enquanto não, tá? Mas eu tô mantendo ele, não deixo ele ficar no molhado, enfim. Colocar essa planta no lugar e bora pra cozinha, gente. We used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space where we are. But baby, I'll find you wherever we'll come back together. We used to stare up into the sky. We used to look up into the light. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space where we are. But baby, I'll find you wherever we'll come back together. Gente, a geladeira tá toda limpinha, ó. Eu lavei tudo isso aqui, como eu mostrei pra vocês. Tá vazia, gente, vou no mercado ainda. Se Deus quiser der tempo, eu vou hoje, tá bom? Mostrei pra vocês que eu já limpei aqui tudinho, né? Já sequei ali o escorredor. E uma dúvida de vocês... Deixa eu dar pausa aqui. Uma das dúvidas de vocês é referente ao lustramóvel que passa na pedra. Não é sempre que eu uso, gente. Eu uso uma vez a cada 15 dias. E ela deixa o brilho da pedra incrível. Aí, o que eu vou fazer agora? Vou passar só um paninho, tirando um pozinho. E depois eu venho com um lustramóvel, um paninho seco, mas bem pouquinho, tá bom? Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change,
up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder right to. Here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, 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 I can help you out. Gente, finalizei, graças a Deus, e ainda é 5 e pouco. Então, quando o Diogo chegar, ele vai comprar lá a resistência do chuveiro, me lavar o cabelo, fazer a unha, gente, me cuidar, né? E se der tempo, a gente vai no mercado ainda hoje. Aí eu vou gravar pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui como ficou o resultado, tá bom? Ó, gente, como eu já tinha mostrado o quarto, bem limpinho, graças a Deus. O banheiro, bem limpinho também. Só tá ali a vassoura pra escorrer, troquei jogo de tapete. Toalha de rosto, limpei o espelho, eu não mostrei pra vocês, mas eu limpei. Tá bem limpinho. Ó, mostrei pra vocês que eu estendi o tapete. Ó, um exemplo. Hoje e essa madrugada vai ficar desse lado. Amanhã, quando eu acordar, eu vou virar do outro lado. E à noite, quando eu chegar do serviço, vou revirar de novo, tá? Então, ele fica bem sequinho, cheiroso, não manchou nem nada. Então, o quarto tá assim, ainda vou lavar roupa ainda hoje, tá? A sala ficou bem limpinha, como eu mostrei pra vocês também. A cortina eu lavei semana passada, então não vai precisar lavar essa semana. Ó, bem limpinho. O espelho, gente, daquela última faxina, eu falei pra vocês que eu faço a cada 15. No caso, eu vou limpar daqui semana que vem ele novamente, mas tá bem limpinho. O chão também, ó. Aqui tá o lixinho pra descer hoje. Ó como que fica brilhando a pedra, gente. Não sei se vocês vão conseguir ver. Com lustramóvel eu gosto muito, ó. Ó, a cozinha também ficou bem limpinha. Limpei a geladeira como mostrei pra vocês. Eu dei uma passada de pano, gente, por fora nos armários, mas nem mostrei, senão o vídeo ia ficar muito longo. Tá vendo? Limpei bem, coloquei aqui o tapete. E agora, gente, eu vou pôr roupa pra lavar, fazer a unha. Vou finalizar o vídeo aqui com vocês. E é isso, gente. Faxina finalizada, graças a Deus. Vou contar referente à obra da minha sogra, gente, vocês estão perguntando bastante. Tá caminhando, graças a Deus. O gesso começa amanhã. Ai, tô muito ansiosa. Já começa amanhã, já a parte do gesso. E quarta ou quinta-feira já dá início à pedra, gente. Vou tentar gravar tudo pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Desculpa o sumiço. É realmente aquilo que eu falei pra vocês. Quem trabalha em loja entende, né? É corrido, é domingo a domingo. E novembro e dezembro a gente não tem um domingo sim, um domingo não, como é normalmente. É 2 domingos sim e um não. Ou seja, eu trabalhei 2 pra folgar 1. Então é correria mesmo, gente. Mas logo, logo acaba novembro, dezembro, que eu não vejo a hora. Aí eu vou conseguir ter mais frequência no canal, né, gente? Me perdoe, pessoal, se eu não tô respondendo os comentários. Realmente eu não tô conseguindo. Nem hoje eu vou responder um pouquinho. Todo dia eu respondo um pouquinho, mas eu não tô conseguindo zerar. Graças a Deus, mas eu vou tentar colocar em dia, né, todos os comentários lá no Instagram também, que eu vou deixar meu Instagram aqui na tela pra vocês me seguirem por lá também, que lá tô postando os stories, fotos, enfim, que é mais rápido, né. Tá bom, gente? Se inscreva no canal que a gente tá no rumo aos 27 mil inscritos, tá faltando bem pouquinho, tá bom? Deixe seu joinha, um beijo, gente, fique com Deus e até o próximo vídeo, tchau!